espero que esse maluco esteja olhando aí e atire. Double kill. Ultra kill. Headshot. Caralho, o corpo, mano, no chão. Nossa, que seco. Grand kill. Yeah, baby, yeah. Headshot. Como é que é? Correram? Oxi, o cara aqui chapando. Oxi! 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 Não entendi. Caralho, mano. Esse trechinho eu vou pegar, hein.